Fala aí galera do Dragão Goiano, um abraço todo especial pra você que nos acompanha diariamente aqui no dragãogoiano.com. Esta terça-feira foi movimentada no Atlético mais uma vez que se prepara para a disputa do Campeonato Goiano. A estreia do Dragão vai acontecer há exatamente oito dias. O Atlético estreia no dia 17 contra o Itumbiara, no estádio JK. Dos times da capital, vai ser o único, né? Que vai estrear jogando fora de casa, vamos colocar assim, já que o Vila vai jogar no Serra com o Iporá e o Goiás vai até a Aparecida de Goiânia, aqui do lado para jogar contra Aparecidense, praticamente com o um estádio lotado de torcedores esmeraldinos. Mas enfim, o Atlético continua a sua preparação visando esta partida. E uma informação é importante: o atacante Tito, contratado para esta temporada 2018, está fora. Já está vetado para a estreia do Atlético para o jogo contra o Itumbiara na quarta-feira da próxima semana. O Tito, ele sentiu um pouquinho a pré-temporada, um jogador que estava um tempo bom já, né? Sem fazer um trabalho físico um pouco mais pegado. Ele que vinha de algumas contusões no confiança e aí ficou um longo tempo parado. Acabou sofrendo com os treinamentos físicos comandados pelo Jorge Sotter e por isso o jogador está sendo poupado quase que todos os dias de algumas atividades e já é certa a ausência dele na estreia no jogo contra o Itumbiara. Outro detalhe: o Atlético já trabalha para poder contratar um substituto para o zagueiro Gilvan. Para quem não sabe, o Gilvan rescindiu o contrato com o Atlético ontem. O jogador pertence ao londrina estava emprestado ao Atlético até o final desta temporada. Ele recebeu uma proposta da Romênia do Steaua Bucareste para disputar uma das preliminares né da Champions League da próxima edição da competição o Gilvan se demonstrou muito ansioso por essa oportunidade já que nunca antes havia sido sondado por um clube europeu pediu a rescisão junto à diretoria a diretoria recebeu em troca algumas coisas que já havia pago Nesta temporada, o Gilvan e o jogador foi liberado para poder jogar na Romênia. O detalhe interessante: o Adson Batista já está conversando, as conversas estão avançadas e a tendência é que nas próximas horas o Atlético já divulgue o nome de seu novo zagueiro. O Dragão quer contar com pelo menos quatro para a disputa do campeonato goiano. Já tem o William Alves, tem o Hugo Gomes, que veio do São Paulo, tem ainda o Lucas Rocha, que veio do Vasco, tinha o Gilvan, mas como saiu. Outro zagueiro já está sendo contratado. Atlético que fica também na expectativa com relação à participação na Copa São Paulo. O Adson Batista, diretor de futebol, já afirmou que assim que a delegação voltar, alguns jogadores serão integrados à equipe principal. Além disso, o Atlético já tem um amistoso. Marcado é onde a gente vai saber, né? Que cara tem esse novo Atlético visando essa temporada 2018? O detalhe é o seguinte: o amistoso será contra o Uberlândia, no CT do setor Urias Magalhães, às 4 horas da tarde. Mas ainda não foi divulgado pela diretoria se os portões estarão abertos ao torcedor. A tendência é que seja realizado com portões fechados esse amistoso contra o Uberlândia. Na verdade, será um jogo-treino: o Atlético vai jogar. Com camisa de treino, Uberlândia também. Deve jogar com o seu uniforme do dia a dia, então não vai ser nada com aquilo, com os números, né? Todas aquelas formalidades exigidas para uma partida de futebol, até mesmo para um jogo amistoso. Deve ser apenas um jogo treino e vai ser o único do Atlético antes da estreia no Campeonato Goiano. Então fica incógnita com relação à equipe. O João Paulo Sanches, nos próximos dias, deverá começar a esboçar esse novo dragão visando a temporada 2018. Detalhe interessante: obras do Antônio Oscioli estão aceleradas e a tendência é de que o Atlético jogue lá as partidas a partir do segundo turno do Campeonato Goiano. Do Dragão, tá tudo aí. Um abraço e até a próxima.